Bom, pessoal, voltando aqui, nesse exercício a gente vai fazer um truque, tá? Uma coisa que pode ser muito útil para vocês no futuro, tá? A gente vai ler um arquivo e todo o conteúdo desse arquivo, no caso do temp, a gente vai armazenar e ler numa variável, tá? Essa é uma das maneiras de fazer. A gente leu no exercício anterior, a gente leu um arquivo, tá? Dessa vez a gente vai armazenar o conteúdo do arquivo em uma variável, tá? Para ser reaproveitado, ou simplesmente para apresentar, né? No caso que se você tiver que apresentar. Então esse exercício ele pode parecer simples, tá? Mas ele acaba sendo um pouquinho mais, digamos assim, interessante, tá? Ele é interessante sim, tá? E assim eu posso dizer para você que no futuro, se você for trabalhar com aplicações desktop, isso tende a ser muito útil, principalmente, vou ler um relatório, vou interpretar um TXT, vou gravar uma informação TXT e depois recuperar e armazenar numa variável para depois gravar no banco de dados, depois de uma validação, um exemplo, né? Estou falando de alguns steps, tá? Então, vou colocar aqui, readfile, ok? Ler o arquivo, né? Readfile, eu acho que já colocou readfile, só que não para armazenar na variável. Readfile, colocar variable. Tá? Exemplo. Tá? Então vamos lá. Dessa vez já aceitei meu método main. Já para não perder tanto tempo também, né? Senão ficam as aulas grandes, né? E a gente fica quase 10 minutos aqui só para ver uma funcionalidade. E vamos lá. Então, data input string. Data input string. Diz igual a new file. Tá? New igual a data, pode ser data input string, ok? Então vamos lá. Aqui dentro desse new, eu vou colocar um new file input string. Input string. Ctrl Shift O. Aqui nesse método, no, no, nesse outro cache que eu vou fazer, vou indicar o diretório, tá? Junto com o arquivo, tá? Pessoal, toda vez que eu, só para lembrar, tá? Toda vez que eu coloco um arquivo específico aqui, é porque na verdade ele tá, você sabe, né? Diz que ele tá aqui no contexto, ele tá no, ele tá no na, na raiz do projeto, tá? Então ele tá fora de pastas, ele tá aqui, tá? Mas você pode colocar o caminho absoluto dele, desde o C até onde ele se encontra, tá? Se você quiser fazer, tá? É só para a título de informação, tá? Inclusive, eu estou pensando em voltar lá para o começo. Acho que essa informação vai ter que ter no começo, porque se também passar essa informação, essa altura do campeonato, né? Deixa eu colocar aqui temp.txt. Não acrescenta muito, né? Tá. Vou lançar as exceções. Agora eu vou fazer um byte. Vou informar o byte data bytes igual a new byte. E esse diz aqui a gente coloca está disponível. Tá. Vai pedir para mim lançar algumas exceções. Diz ponto read. Deixa eu ver qual funciona melhor aqui. Read pode ser read file. Tá. Data bytes.
Abaixou mais um piratinho aí para mim assistir depois. Diz.close. Tá. Aqui eu vou criar uma string para o conteúdo. String com contenf igual a new string. Tá. Por que que eu estou fazendo isso? Tá? Porque o que ele vai receber, isso aqui é praticamente quase que né, quase que um parser. Tá? Ele vai receber o data bytes, tá? Mais 0 mais databytes ponto length. Pronto, tá? Deixa só lançar essas exceções aqui. Pronto. Legal. Tá? E aqui, só para finalizar, a gente lê, aliás, apresenta, né, na saída do Java, tá? Então ele vai ler isso aqui e vai me apresentar. Então vamos lá, vamos executar aqui. Deixa eu dar uma. Ele leu, né, pessoal? Já deu para ver que ele leu, tá? Não é nada de espetacular, tá? Mas é uma maneira de fazer, de você compreender como é que faz, tá? É para ler um arquivo e passar o conteúdo para um string, tá? E apresentar basicamente apresentar esse arquivo, né? Vamos ler outro arquivo serializado, tá? Vou colocar aqui. Eu tinha até trocado o nome dele e não mostrei para você. Address.ser. Né? O ponto class está igual, tá? Na verdade, eu escrevi ele, serializei ele. Tá? Ctrl Shift O, Ctrl S. Arrumadinho aqui. Bom, pessoal, então é isso, tá? É só uma das maneiras que tem de você passar o conteúdo de um arquivo para uma variável e apresentar ela, reutilizar, fazer o que você quiser com ela, validar, pegar um index dela, um last index, um index of, né? Fazer trabalhar, retrabalhar ela aí, ok? Então, das maneiras. Então, sendo assim, essa aula se encerra por aqui. Na próxima aula a gente continua aí vendo mais Java I/O. Tá? Um abraço, até o próximo vídeo.